Filho da mãe! Gay! Alô? Você falou gay? Não brinca comigo! Você falou gay? Hã? Peço perdão. Pede desculpa. Desculpa. Hã? Pede desculpa, minha mãe também. Você não pode insultar minha mãe. Desculpa, tua mãe. Foi um erro, falhei. Tá bem, eu peço perdão. Pra você, pra tomar. Mas queres mais o quê, meu irmão? Já pedi desculpa à tua mãe. Queres mais o quê? Está aqui. Leva. Viu? Mas isso significa o quê? Olha. Meu telefone por quê? Olha. Você pode me bater, pode roubar o meu telefone, pode fazer o que quiser, mas nunca, nunca fala da minha querida mamãe, viu, né? Tá bem, tá certo. Deixa eu ver aqui, espera. Não, não tenho moeda. Eu queria te dar uns 50 mil reais para você apanhar o táxi. Tá certo. Bazar. Tá certo. Não provoquem o leão porque eu não presto. Like stress do tribunal, mas aqui eu não protesto. Bro, só quero essa massa, não é comida, é mesmo dinheiro. Participação centavo, eu não aceito, eu rejeito.